E pra testar essa geleca aqui que a gente nunca ouviu falar. E a gente Leleca. nunca pegou. Leleca Glitter. Que nosso pai Glitter. comprou hoje. Aí ele falou pra eu pegar no carrinho. Era leleca. Então vamos lá, pessoal, já tá aberto. Porque nosso pai abriu porque tava muito difícil. Estou com dificuldade. Você tá vendo que ele cortou esse pedacinho, sabe? Vê por ele. Gente, eu já vou pegar daqui a mão. Nossa, é muito aguado. Porque faz meses, muitos anos que a gente não pega nisso. A última vez foi ano retrasado. Gente, olha isso. Tá muito lelecado. Leleca. Entendeu? É muito melequento. Gente, Sério, não é pessoal. roxa porque a minha Olha, cor olha tá minha mão, tá toda melequenta, olha a minha. melequenta. Ai, gente. Mas ela é muito boa. Ai, gente. A da Ana Luísa é roxa, mostra aí. Porque é minha cor favorita, que meu pai sabe. A né? minha é azul, só que o meu pai comprou rosa. Deve que não tinha azul. Pessoal, mas tem um problema. Eu não sei como que eu vou terminar o vídeo, pessoal. Mas esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, pessoal. Ela é muito boa mesmo. Ela de comprar. Sim, pessoal. Eu não sei quanto foi. Na descrição a gente vai falar o preço pra vocês comprarem. Olha, como que é o nome, tá, gente? Eu vou deixar aqui um pouquinho. Pessoal, eu recomendo. Leleca. Só que você... Tem gente que tem muita frescura com esses negócios meio aguado. Eu tenho um pouco, né? Eu não tenho, gente. Eu Mas mexo. ele é bastante aguado mesmo. Gente, nem tanto, mas é. Pessoal, então esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo.